There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm still scared. That is all a dream. Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. I'd stop the world if it gave us time. Esses 12 anos juntos são tantas histórias que eu nem sei por onde começar. Foram lutas, desafios e muitos obstáculos. Eu quero ficar bem velhinha com você, compartilhar todos os meus dias ao seu lado. Vou te amar eternamente. Não apenas promessa, mas é um desejo, é um sonho de toda uma vida. Então, de lá pra cá, nesses 12 anos, construímos uma linda família com nossos herdeiros e levitas na casa de Deus, né? Na casa do Senhor. E não te prometo nada, porque sou falho e talvez não possa cumprir, mas garanto que farei de tudo para te deixar ainda mais feliz todos os dias da minha vida. E almejo estar com você até o meu último suspiro. Amo você. Cause when you love someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do. When you say you love the way I make you feel, everything becomes so real. Don't be scared.